A Copa Santa Catarina tem início no próximo domingo e o Atlético Tubarão está treinando pesado em busca do bicampeonato. Em 2017, o gostinho de levantar a taça de campeão da Copa Santa Catarina vai ficar guardado por muito tempo na memória da equipe e dos torcedores. Além do título, a vitória garantiu a vaga na Copa do Brasil deste ano. O Peixe chegou até a segunda fase e se despediu do campeonato após perder para o Atlético Paranaense em um jogo digno de comemoração. E não foi só isso. A boa fase do Peixe garantiu o terceiro lugar no catarinense e uma vaga na Copa do Brasil do ano que vem. É um grande desafio, até porque o Tubarão hoje ele inicia como o atual campeão da competição, mas a gente está bem ciente disso, todos os atletas trabalhando sempre muito forte para que a gente possa encontrar as situações adversas e poder sair dela da melhor maneira possível. 8 dos 30 jogadores estavam no time na vitória da Copa no ano passado. Um deles é o zagueiro Jailton, que conquistou a posição de titular desde então. Segundo ele, um dos motivos pelo qual o Tubarão vem tendo sucesso nas competições é a evolução diária do clube. A diretoria, o Júlio Rondinelli, Júlio Chavre, trabalhando para aumentar a estrutura do clube, o estádio, cada vez que você chega tem uma parede, derrubando uma parede, construindo algo novo, uma academia de alto nível que a gente possa trabalhar, ficar forte para a gente enfrentar as outras equipes. O Jailton chegou ano passado para disputar a Copa Santa Catarina. Acabou virando capitão e foi ele quem levantou a taça de campeão. E agora o Felipe Guedes chega para repetir o feito do zagueiro, chegar no clube e já ser campeão da Copa. E agora vamos focar aqui, está fazendo um grande trabalho, muito no dia a dia, né, trabalhando forte para chegar no dia do jogo preparado e pronto para vencer as batalhas. Neste ano, o Felipe Guedes, enquanto atuava pelo São José, marcou o gol nas quartas de final da Série D, que acabou eliminando o Tubarão da competição. 2 meses depois, ele foi apresentado pelo Peixe. E claro, brincadeiras não faltaram com a situação. Ah, sempre tem, né? O futebol gira muito rápido, né? Poucos meses atrás aí fiz gol no Tubarão, mas hoje estou aqui defendendo a camisa do Peixe. Ah, quando a gente chega aqui tem umas brincadeiras, né? Pô, agora tu fez gol em nós lá e agora tá aqui, né? Pra te ver. Daí, mas faz parte, né? Futebol é assim, hoje o cara tá aqui, depois da manhã tá lá, né? Após um ano e meio com o técnico Vaguinho Dias no comando, o Tubarão decidiu mudar e em julho anunciou China Balbino para ser o novo comandante da equipe. Segundo ele, o Peixe vem sendo muito bem visto no cenário estadual e até mesmo nacional por ser um clube muito bem organizado. E foi esse um dos motivos que fez ele aceitar o novo desafio. Entendemos que dentro do meu plano de carreira, junto com a filosofia que o trabalho do Tubarão hoje vem sendo desempenhado aqui dentro, seria momento de crescimento e deixar o nosso legado, tanto positivo da nossa parte, como funcionário do clube, trazendo um pouco do nosso conhecimento, para também essa projeção dentro do clube aí. O Felipe Guedes já trabalhou com o China no São José e conhece bem o estilo de jogo do técnico. Eu conheço o China, né, desde 2015, eu conheço o trabalho dele, a forma que ele trabalha. Um grande professor, um grande treinador, a gente saiu campeão junto lá, né, no Rio Grande do Sul. Ganhamos as taças lá da Copa RS. Mas mesmo aqueles que estão se adaptando à forma de treinar de China, conseguem perceber que existe uma cobrança maior. É bastante explosivo, é um cara que cobra muito, é um cara que é outro estilo de treinamento, né? E a gente está se adaptando ao estilo dele, um estilo mais agressivo na marcação, um estilo de mais pegado o tempo todo. A gente está trabalhando em cima disso, a gente está ouvindo bastante para a gente, o mais rápido possível, a equipe se adaptar ao jeito dele e a gente conseguir os pontos, que é importante agora. Toda a equipe está ansiosa pela estreia na Copa Santa Catarina. O Felipe mais confiante, já a China e o Jailton mais cautelosos. Estamos trabalhando dia a dia para isso, né? A gente vai entrar no campeonato em busca do nosso título, né? Nós somos atuais campeões, vamos defender da melhor maneira possível para conquistar esse bicampeonato esse ano, se Deus quiser. Etapas, né? Vamos trabalhar com etapas, temos os objetivos, que é classificação primeiramente, depois o mata-mata, depois o título. Vamos devagar, estamos trabalhando para a gente, se Deus quiser, conquistar esse título. Com certeza, a busca é incessantemente, todos os dias, nos treinamentos,
nos jogos treinos que a gente está procurando acertar nossa equipe. E esse é o nosso primeiro passo. Primeiramente, agora, a gente busca o primeiro jogo, buscamos a primeira classificação e, consequentemente, aí a gente vai buscar, sim, defender esse título aí da melhor maneira possível.